Olá, minha galera, Marcenaria do Divino, Instagram, Facebook. Aqui fazendo aqui mais um projetinho, outra maletinha, tá certo? Ó. Gente, eu tô gravando pouco conteúdo, ó, aqui. Porque essa máquina aqui minha, que é a furadeira, deu problema. Eu vou ter que trocar esse mandril aqui que não tá arrochando mais, ó. A minha tupia também deu problema. Aí a gente não pode estar usando essas coisas com gambiarra não. Ó, a minha lixadeira aqui, ó, quebrou, gente, ó. Vou ter que mandar consertar, ó. Quebrou. Mas vai ter conteúdo sim, viu? Vamos se inscrevendo, deixando o like. Nós estamos por aqui para fazer a sua encomenda e melhor lhe atender. Valeu, fica todo mundo na benção.